覚えてる意味もないのになぜか不甲斐なくて泣いた日の夜にただ強くなりたいと願ってたそのために必要な勇気を探し求めていた残酷な運命が定まってるとしてそれがいつの日か僕の前に現れるとして Fala galera do YouTube, aqui é o Caio Teorias de Jogos, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E nesse vídeo eu vou estar fazendo a batalha por vlog do Madara Jinchurik do Jubi versus o Tenshinhan, galera. E, bom, vamos começar. Mas antes, deixa um like, se inscreva no canal, por favor, faz isso, vai galera, vai. Deixa o like, tá bom? Deixa o like, tá bom? Então, vamos para análise, galera. Era e as condições de batalha é a seguinte. Já que o oponente do Madara é o Tenshinhan, que é um guerreiro bem poderoso para um humano, o Madara que eu vou estar contando aqui é o Madara Jinchurik do Jubi, com os dois Rinnegans e a árvore divina absorvida, vai estar no poder máximo que ele demonstrou no anime. Já o Tenshinhan, bom, ele vai estar como sempre. Sempre no potencial máximo dele. Não tem nada demais. E agora vamos aqui para análise. Poderes. Bom, começamos aqui pelo Madara. O Madara ele tem muitos poderes. Então vou tentar resumir aqui. Vamos lá. Super força, super velocidade, super resistência, voo, liberações dos elementos da natureza, criação e manipulação de fogo, criação e manipulação de vento, genjutsus, gododamas, bijudamas e o Rinnegan, Sharingan e Mangekyou Sharingan. Vou resumir nesses poderes aqui. Ele tem outros, mas que eu vou resumir nesses aqui. Já o Tenshinhan, ele não se diferencia muito dos guerreiros de Dragon Ball. Os poderes dele são super força, super velocidade, super resistência, voo, rajadas de energia a partir da manipulação do Ki. E ele também tem um terceiro olho que ajuda ele a perceber golpes melhor do que muitos guerreiros Z. E é claro que como eu tô falando de manipulação de Ki, rajadas e essas coisas, isso conduz, eu tô mencionando também, sabe, o Kamehameha e o Kikoru, galera. Então são basicamente esses os poderes do Tenshinhan. E também isso inclui o Taioken. E é claro que não pode esquecer. E agora vamos para analisar os poderes. Vamos lá. Força. Bom, no caso do Tenshinhan, força, ele não tem tantos feitos de força assim. Ele é já um guerreiro Z. O que já torna ele ter uma força sobre-humana, podendo destruir montanhas, prédios, édios na saga Saiyajin. Ele era só um pouco mais fraco que o Nappa. O Tenshinhan naquela época tinha por volta de uns 2 mil de poder, enquanto o Nappa tinha 4 mil. Então naquela época ele estava próximo do nível do Nappa. Hoje em dia ele é bem superior ao que ele era. Ele poderia facilmente derrotar o Nappa. Mas já que ele não tem tantos feitos significativos assim de força, a gente pode escalá-lo a nível de força com o Kuririn e o Yantia. Já que o Yantia disse que está entre os três humanos mais fortes do planeta, que são ele, o Yantia, o Kuririn e o Tenshinhan. Então ele pode ser escalado a nível de força com esses três. E agora o Madara. Bom, o Madara ele é um ninja bem forte. Forte, ele consegue derrotar exércitos inteiros de ninjas. Tudo figurante, ele vai lá e derrota tudo fácil. Ele tem uma força sobre-humana, galera. Ele é muito poderoso. Poderoso e tem uma força muito grande, galera. E como ele está na forma de Jinchurik do Jubi, ele pode ser escalado a nível de força com o Sasuke, com o Rinnegan Supremo e com o Naruto no modo sábio dos seis caminhos, galera. E lembrando que o Naruto, ele já conseguiu segurar lá um rinoceronte feito lá pelo caminho animal do Pain. Pain que ele era bem maior do que um rinoceronte normal. E ele conseguiu jogar esse rinoceronte pro alto que nunca mais foi visto. Bom, isso é canonicamente, porque também tem um sonho lá de alguém do Tsukuyomi Infinito em que ele joga, mas o rinoceronte ele não cai pra onde você não possa ver nunca mais. Ele cai pra um lugar que você pode ver. Ele está escalado a nível de força desse jeito aí com o Madara. O Madara é bem forte, provavelmente um dos ninjas. Não, provavelmente não, ele é um dos ninjas
mais fortes da história. E agora vamos para velocidade. Bom, velocidade, aí, galera, é mais fácil de analisar, galera. Como eu disse anteriormente, o Tenchinhan está escalado a nível de força com o Kuririn e o Yantra. Isso se aplica também à velocidade. Vamos lá, o Kuririn, galera. Ele conseguia dar uma volta lá da casa do Mestre Kami até a Corporação Cápsula. Que vamos dizer que ele tem aí uma velocidade de Mach 22, que é uns 226 mil quilômetros por hora. Vou dizer por hora, galera. Ele é bem rápido. Gente, o mesmo se aplica ao Tenchinhan. E já que o Tenchinhan ele treinou mais que o Kuririn, podemos escalá-lo, dizer que ele é mais rápido que o Kuririn, mas eu não diria que ele é tão rápido. Já o Madara, o Madara também ele pode ser escalado a nível de velocidade com o Naruto no modo Sábio dos Seis Caminhos e o Sasuke com o Rinnegan Supremo. O Naruto, ele já era capaz de desviar do golpe do Raikage, que tinha a velocidade de um relâmpago. Que a velocidade máxima de um relâmpago é de 700 mil quilômetros por hora. Isso é praticamente o dobro. É praticamente o dobro, galera, da velocidade do som. Então, tá basicamente nesse nível aí de velocidade. Galera, mas também, só o Madara analisando esse Madara, ele conseguia acompanhar os golpes do Gai no sétimo portão. E galera, ele também derrotava os ninjas, como eu mencionei que ele derrotava vários, né, exércitos de ninjas, mas ele também fazia isso bem rápido, ele fazia isso aí rapidinho. E também, galera, olha só, o Tenchinhan também é rápido, só que se a gente for analisar bem, o Madara demonstrou mais feitos de velocidade, né, infelizmente. E agora vamos para poder destrutivo. O Tenchinhan, ele tem muito poder destrutivo, e como ele é mais poderoso que o Vegeta da saga Saiyajin, ele pode destruir planetas, não duvide disso. Eu acho que ninguém duvida que o Tenchinhan possa destruir planetas, isso é meio óbvio, galera. E vamos lá, galera. O Tenchinhan, ele tem um Kikou, que é uma técnica que conseguiu dar trabalho para o céu imperfeito. Na verdade, o céu semi-perfeito, depois ele absorveu o céu, galera. Meu Deus, tô falando coisa com coisa. Tô falando que ele conseguiu dar trabalho lá pro céu depois de ter absorvido o Android número 17. Então, ele tem muito poder destrutivo. Eu também acredito que o Tenchinhan ele seja multiplanetário. Quer dizer que ele pode destruir vários planetas de uma vez, galera. É bem poderoso. Já o Madara, o Madara, ele facilmente pode destruir um planeta pequeno, galera. O poder do Jubi era classificado como um cataclismo. O Jubi causava cataclismos. As Bijudamas podem destruir montanhas inteiras. E agora também tem as Gudodamas. As Gudodamas, galera, elas são... se você quiser, você chama de Esferas da Busca pela Verdade, galera. As Gudodamas, galera, elas basicamente desintegram tudo que toca. Tudo, galera. Galera, desintegra até a alma. Por exemplo, se ele tocar no Tenchinhan com uma Gudodama e ele matasse o Tenchinhan iria para outro mundo sem um dos braços. Caso ele atingisse os braços do Tenchinhan com as Gudodamas. Foi o que aconteceu comigo. Combinado. Então, o Tenchinhan supera-se no poder destrutivo, galera. Isso ninguém duvida. E agora vamos aqui para resistência. O Madara, ele é bem resistente. Ele já aguentou facilmente lutar contra todas as bijus. Aguentava os golpes delas fácil, galera. E ele não estava conseguindo lutar de igual para igual sem os dois olhos. Quando ele conseguiu os dois olhos, ele botou elas para ninar. Foi bem fácil. Basta aquilo ali, galera. Ele também, aparentemente, é mais forte que o Gai no sétimo portão. E também é bem mais resistente, galera, que ele. Só que é claro que ele levou uma bela pisa pro Gai no oitavo portão. Mas também ele tava no nível ali absurdo de poder, galera. E vamos concordar aqui, galera. Embora o Tenchinhan vença o Gai numa luta, os golpes do Gai são bem mais destrutivos do que os do Tenchinhan, galera. Lamento informar. Mas
é a verdade. E lembrando que também o Madara, ele resistiu ao golpe mais forte do Gai no oitavo portão, o Gai Noturno. Ele ficou com o torso destruído e mesmo assim conseguiu se regenerar. Ele foi partido ao meio pelo Naruto e continuou lutando de boas, galera. O Madara, ele é bem poderoso, galera. Já o Tenshin, bom, ele não se difere muito dos guerreiros, como eu já falei. Ele também é bem resistente. Na saga Saiyajin, ele aguentava fácil os golpes do Nappa. E aguentou lutar mesmo sem um dos braços. Tudo bem que ele se levou ao limite e acabou morrendo, infelizmente. Mas ele é bem resistente. E mesmo depois de lançar inúmeros Kikurus contra o Cell, ele ainda continuou vivo por um tempinho. É claro que se não fosse a ajuda do Goku, ele teria morrido. E mesmo na saga lá no clássico, quando ele apanhou pro Piccolo Daimao, ele ainda assim estava vivo. O que mostra que o Tenshinhan também é bem resistente. Nesse ponto eu diria que ambos são equivalentes. Só que a maior diferença aqui que daria vantagem pro Madara é pelo fato de que ele tem regeneração. E agora vamos pra batalha, galera. E o vencedor é? Vamos narrar aqui. Vamos lá. O Madara estava lá se gabando de ser um imortal, de ser um deus. Quando então, o Tenshinhan lança uma rajada de energia contra o Madara, onde o Madara consegue se desviar e parte para atacar o Tenshinhan, onde ele acerta vários golpes no Tenshinhan, onde o mesmo consegue se esquivar de algum desses golpes. Onde o mesmo começa a lançar várias bolas de energia contra o Madara, onde o Madara consegue desviar. E então, o Madara tenta lançar uma Gudodama no Tenshinhan, onde o Tenshinhan desvia da Gudodama. Então, o Madara usa as liberações de madeira contra o Tenshinhan. Depois de um tempinho, ele consegue se livrar de todas essas liberações de madeira. Então, ele tenta colocar o Tenshinhan no Genjutsu. Só que, ao perceber que estava na ilusão, o mesmo se liberta do Genjutsu. E, por pouco, o mesmo consegue se desviar de uma Gudodama. Onde o Madara, ele usa os clones do Nimbo contra o Tenshinhan. Onde o Tenshinhan não estava conseguindo se mexer. E ele aproveita esse momento para lançar o ataque a Senpou Hakuto no Tenshinhan. Só que o mesmo consegue se livrar dos golpes dos clones dimensionais e desvia. Mas, infelizmente, ele acaba perdendo um braço. Se ele tivesse recebido esse ataque, galera, ele teria morrido. Onde, então, o Tenshinhan, ele vê que seu inimigo não é qualquer um. Então, ele tenta atacar fisicamente o Madara. E ele consegue se ferir o Madara, mas o mesmo se regenera. Então, isso se mostra inútil. E então, o Madara, ele tenta absorver a alma do Tenshinhan com um caminho humano. Só que então, o Tenshinhan, com dificuldades, ele consegue puxar a alma dele de volta. E então, o Madara tenta uma estratégia para conseguir acertar o Tenshinhan com uma Gudodama. Ele usa o Banshoten, ou atração universal, do caminho Deva. E começa a puxar o Tenshinhan até ele. E o mesmo estava com a Gudodama na mão, preparada para desintegrar o Tenshinhan. Só que então, ao perceber aquilo, o Tenshinhan lançou uma rajada de energia no Madara, que deixa ele bem ferido e o deixa na beira da morte. E o mesmo fala: "Maldito, você quase me matou." E aí então, o Tenshinhan estava preparado para matar o Madara. E o Madara estava muito feliz com essa luta. Então o mesmo fala: "Eu, o Tira Madara, declaro você o mais forte." Onde o Tenshinhan não se importa tanto. E então ele usa o Taioken para cegar o Madara. Onde ele consegue sair da visão do Madara. Onde ele aparece atrás do Madara e lança o Kikuru. O Kikuru, galera. Ele começa a lançar, ele se concentra e consegue acertar. O Madara percebe o ataque e tenta absorver o Kikuru. O primeiro ele consegue absorver. Mas nos próximos ele não consegue absorver e o mesmo acaba sendo morto pelo Kikuru. Mas, por consequência, o Tenshinhan também acaba morrendo. E o mesmo cai morto no chão. E é isso, galera. Nem Madara, nem Tenshinhan venceu. Foi um empate, galera. Bom, é, galera. Qualquer um deles tem condições de ganhar essa luta, galera. É claro que se o Madara quisesse, galera, tudo que ele precisaria fazer para derrotar o Tenshinhan seria
só usar o Banchoten, atrair o Tenchan e desintegrá-lo com o Mago do Dama. Só que o Tenchan não permitiria isso. Por não conhecer o inimigo, eu não deixaria acertar com qualquer ataque nele. Por isso que se ele, o Madara tenta acertar ele com o Mago do Dama, ama com essa estratégia que eu mencionei, ele só precisa acertar um ataque lá no Tenchan e pum. Quer dizer, o Madara, tô confundindo aqui, galera. Então, galera, existem três estratégias do Madara acertar uma Gudodama no Tenchinhan. A primeira eu já mencionei. As outras duas, galera, são as seguintes. Que seria ele distrair o Tenchinhan fazendo clones com Suzano e fazendo eles lutarem com o Tenchinhan. E ele provou que até agora pode fazer pelo menos 25 clones com Suzano. A questão é a seguinte, galera. Galera, não me entendo errado. O Tenchinhan pode sim destruir os clones com Suzano, só que isso levaria tempo para acontecer. Galera, se fosse um por um, levaria tempo, ele poderia sim ser atingido por um Agudo Dama. Só que para que isso acontecesse, galera, ele primeiro teria que demorar para derrotar os Suzanos. Coisa que ele poderia lançar um Kikoro normal para matar todos os Suzanos, ou ele poderia lançar um Kamehameha e assim acabar com todos os clones com Suzano. Outra alternativa seria ele usar o Shibaku Tensei. Ele poderia criar 23 Shibaku Tenseis. Bom, como eles não são Shibaku Tenseis tão grandes, que nem o que ele usou quando foi revivido, ele poderia lançar com algumas rajadas de energia, ele poderia eliminar esse Shibaku Tensei. O que daria a oportunidade para o Madara tentar acertar ele com uma Gudodama, mas eu creio que ele conseguiria eliminar esse Shibaku Tenseis a tempo. E eu creio também que ele estaria muito atento para ser atingido, galera. Mas aí que tem uma coisa, galera. O Tenchinhan, ele pode matar o Madara com o Kikoru. O problema, galera, é que o Madara, ele pode absorver chakra. E eu tô considerando aqui, galera, que chakra aqui são a mesma coisa. O que significa que ele poderia absorver no máximo 2 Kikorus, galera. Só que se ele tentasse absorver todos, ele seria morto. Por quê? Vamos lá. O Zetsu Negro fez o Madara absorver o chakra de todo mundo do planeta. E acabou sendo morto. O morto explodiu. Por isso que seria suicídio ele tentar fazer isso. Ele poderia absorver 1 ou 2 Kikorus. Mas o resto vai ser exterminado. E como o Tenchinhan não vai ter ajuda de ninguém nessa luta, ele acabaria morrendo depois de usar tantos Kikorus. Então, é isso. Por quê? Primeiro, vamos lá. Ele teria que usar mais, galera, já que o inimigo dele não é qualquer um. Também porque o Madara absorveria os primeiros ataques. O Madara poderia aguentar os golpes do Tenchinhan, já por causa da resistência dele, que é muito grande, e por causa do fator de cura dele. O que dificultaria muito pro Tenchinhan. E por ele ser mais rápido do que o Tenchinhan, e também ter força física maior, ele poderia ferir o Tenchinhan, o que dificultaria muito. Mas, infelizmente, galera, eu não vejo como ele conseguiria realmente causar um dano tão fatal assim. Com muito tempo ele conseguiria sim. Só que eu creio que o Tenchinhan não demoraria tanto tempo nessa luta, se você parar pra pensar. O ataque a Senpō Hakuto poderia matar o Tenchinhan. Por aqui, bom, vocês devem conhecer esse ataque por uma cusparada na velocidade da luz. E eu não duvido que o Tenchinhan possa reagir a ataques na velocidade da luz. Mas eu creio mais, galera, que ele poderia desviar desse ataque. Mas pelo menos perderia um braço. Eu creio isso, galera. Então, é basicamente isso, galera. Empate. Nenhum dos dois venceu. E, bom, alguns podem acabar perguntando. Por que eu não considerei o Tsukuyomi infinito nessa luta? Já que é basicamente o recurso supremo do Madara. Madara dizem qual é mais poderoso entre as Gudodamas e o Tsukuyomi infinito. Mas, enfim. O negócio é o seguinte, galera. Eu não considerei o Tsukuyomi infinito. Porque se eu considerasse, ia vir muito mequetrefe nos comentários. Ah, mas se ele usar o Tsukuyomi infinito, seria roteirismo, porque ele precisa de lua para usar o Tsukuyomi infinito. Por isso que eu não considerei. Porque senão eu ia ver um monte de mequetrefe falando que ele só pode usar o Tsukuyomi infinito se tiver lua. Por isso, eu estaria roteirizando a favor do Madara se eu usasse este argumento. Mito, galera. Então, é basicamente isso, galera. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Deixe um like, se inscreva no canal. Então, esse foi o vídeo, galera. Valeu, falou e fui.